Comparecer a balança. Vitor Amaral, Nova União. Alisson Braga, Grace Barra. Antônio Inácio, Nova União. Gabriel Marinho, Jeff Tim. Comparecer a balança. Próxima luta, ringue número 1, juvenil azul, masculino absoluto, final, Tadeu Correia, equipe Luiz Paulo e Cauatan Samuel, Jeff Team, área de número 1, final, comparecer para lutar. Branco, masculino, super pesado, Vitor Hugo, aparecer a área.
Operários Premiação. Juvenil 77, chamado Braga Masculino Perna. Lucas Freitas comparecer à área de premiação. Adulto Preto Masculino Super Pesado. Renato Braga comparecer à área de premiação. Adulto Preto.